Olá, você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, Engileu que vos fala! E hoje vocês me acompanham em mais um episódio aqui no jogo Assassin's Creed Valhalla! Indo agora avisar a Handv que nós temos mais um território aliado. Novidades, hein? Em Essex, formei pares e também parti corações. É um jeito fácil de formar uma aliança. Mas vamos nos ater à guerra e diplomacia. Entendido. Obrigada, Eva. Admitir uma mentira? Tentar deixar o círculo quadrado. Trouxe a planta que você pediu. Não foi nada fácil. Ótimo, ótimo. Obrigada, Ivor. Aqui está. E tome cuidado. Essa poção vai parecer gelada como gelo nos seus lábios, mas vai arder na sua barriga como fogo. Jotunheim. Fazia algum tempo que eu não pisava neste mundo. Preciso encontrar a bruxa Angurboda. Ela sabe de tudo o que se passa aqui. Por aqui. Eles relaxem as anfitriãs do banquete. De nosso pai acolhe todos. Eu lembro que havia um caldeirão aqui uma vez.
trazido por Thor, do salão de Hymir. Um caldeirão sem fundo! Hidromel à vontade. Que saudade do caldeirão. O pai apostou o caldeirão em uma disputa idiota com Sutton e perdeu. Mas ainda temos a bebida da nossa cervejaria. Onde está Aegir agora? Foi para Utgard. Ele enviou o caldeirão para Sutton, mas nunca chegou lá. Então ele foi ver o que se passou. Mas já chega disso. Você veio visitar nossa terra grandiosa e conhecemos os segredos dela. Faça as suas perguntas. Quero conhecer o desconhecido. Onde devo procurar? Há uma torre arruinada perto de Utgard, que já foi um lugar de grande magia. Talvez ainda seja possível encontrar isso lá. A magia! E ela nunca nos falta. Skull! Nos deixe contar mais sobre nossa terra. Que animais silvestres eu vou encontrar? Ouvi falar de um grande urso de pedra e gelo que vive perto de um lago congelado. Chega de conversa! Hora de beber! Skull! Nos deixe contar mais sobre nossa terra. Ah, conte-me uma história trágica. Uma vez, Thor jogou a grande serpente Jormungandr contra nossas margens. Navios naufragaram. Muitos Jotnar se afogaram. Procure uma árvore solitária na costa e ande debaixo dela. Você verá. Vamos agora beber pelos que se foram. Skull! Você não parece bem. Seria efeito da nossa cerveja? Minha boca está com gosto de merda de javali. Onde estou? É melhor descobrir o que eu fiz quando estava bêbada. Tem um branco na minha mente. Cheias de vinho e de vômito. Essas roupas de servos, de onde elas vieram? E como bom Aesir que sou, eu já cheguei em Jotunheim enchendo a cara. Lembrando que aqui, nas minhas visões, eu estou no papel de Odin. Eu sou Odin aqui. Para todos os efeitos, na visão de todos aqui, eu sou Odin. Então cheguei aqui, enchi a cara, já encontrei uns Jotuns e a gente se divertiu. E agora eu tenho que descobrir o que aconteceu. Temos aqui um barril. Acho que... uma garrafa de hidromel, como se eles usassem garrafas neste período. Mas beleza, não era o normal, né? Mas aqui, até pra ser reconhecível pelas pessoas, eles colocaram garrafa. É uma licença poética. Eu já falei isso pra vocês várias vezes. A Ubisoft, ela faz uso de diversas licenças poéticas. Então não adianta a gente seguir à risca, apesar do jogo trazer a história aí com boa precisão... tanto a história dos vikings, a história das invasões aí à Inglaterra, a história, inclusive, da mitologia nórdica. Lembrando que nós fomos para Asgard. Aliás, quando eu fui falar com a Valka, vocês viram que continuava lá a poção que me levou para Asgard. Ou seja, eu posso voltar para Asgard no momento que eu quiser. Para que, que eu voltaria para Asgard? Para pegar, por exemplo, as lágrimas de Ymir. Eu não peguei todas. Pegando todas as lágrimas de Ymir, eu vou poder fazer uma oferenda em Asgard. É a única coisa que ficou faltando eu fazer em Asgard. Então, quando eu tiver paciência, eu volto pra lá, porque são várias lágrimas de Ymir. Você tem que pegar todas as lágrimas, são vários tesouros.
Quando você vai para Asgard, e eu acredito que em Jotunheim será da mesma forma, o que o pessoal tá falando aqui, beleza. Então, todo tesouro que você vê no mapa, ou seja, todo pontinho amarelo... Caraca, meu, olha esse javali! Olha isso, é um javali metálico, nossa senhora! Olha o tamanho desse javali! Então, todo tesouro que aparece no mapa, indicado como um ponto, um spot dourado, uma luz dourada, todo ponto era sempre uma lágrima de Ymir. Aí você tem que recolher todos, são vários, não tem outra coisa que você acha como tesouro, diferente do mundo normal aqui de Assassin's Creed Valhalla, que você acha diversos tesouros. Tem uma magia Jotnar sussurrando nesse bosque. Eu percebo aqui as fadinhas do... Ai, caramba, como é que chama aquele desenho do menino que não quer crescer? Nossa, como eu esqueço o nome das coisas, meu. Eu ia falar do menino, lembrei magia, menino, eu ia falar Harry Potter. Ai, caramba, como é que chama? Que é uma história inglesa, nossa. Lembro o nome da fada, fada Sininho, eu não lembro o nome do moleque agora, caramba. Daqui a pouco eu lembro, é que eu tô concentrado aqui no jogo e falando, sempre me falha as memórias. Aos poderosos salteadores do mar da cerveja. Os ratos na cervejaria ainda... Estávamos tentando velejar, atravessar o mar da cerveja até a terra de... Não consigo lembrar. E já saí bêbado da bagaça. E eu achei uma chave aí, que eu sei lá como que eu vou usar, onde eu vou usar. E o nome que eu tava tentando lembrar era Peter Pan. Foi só eu parar de falar que eu lembrei. Peter Pan, parecia as fadinhas ali do Peter Pan. Olha o tamanho deste tonel aqui de cerveja. Curioso, né? Quando eu mergulho no mar, por exemplo... Eu fico debaixo da água, mergulhando, é mergulhar, é claro, né? E eu não tomo a água do mar, mas você mergulha aqui na cerveja, você sai bêbado. Claro que é cerveja, pode considerar que tem uns vapores de álcool, tal, etc. Mas só uma observação aí. Já aproveita para deixar o seu like no vídeo, não vai esquecer, clica no gostei, clica no joinha e inscreva-se aqui no canal. Eu preciso agora encontrar Anguborda que eu falo sobre ela... Na minha série de God of War do PlayStation 4. É amante, né? Tem gente que chama de esposa, né? A esposa de Loki. Então Loki, é que Loki tem outra mulher também. Então essa Anguborda é uma gigante. Lembrando, eita, tem uma chave ali, isso tá parecendo um monstro, não tá aparecendo não? Tipo uma tartaruga na água. Tô achando que na hora que eu subir lá, essa pedra vai levantar. Então... Gigante, na mitologia nórdica, é uma raça e não necessariamente se referencia à altura. Então você tem os gigantes gigantes, que são absurdamente gigantescos, e você tem os gigantes de tamanho de pessoas também. Gigante é uma raça. Anguborda, ela é uma gigante. Angerboda, depende de onde você encontrar o termo, é uma gigante casada com Loki. Teve um relacionamento com Loki e da união dos dois, do Loki e de uma giganta... Nasceram três monstros. Um é Jormungandr. Jormungandr que aparece muito na... Aparece muito em God of War. A casa de Hamburgoda estava bem aqui. Agora sei lá pra onde que foi. Então aparece muito no God of War, que é a Serpente do Mundo. A Serpente do Mundo é filha do Loki. Assim como o Lobo Fenrir, que é dito aqui no jogo que é filho do Loki. Assim como Hela... Hela, que é a deusa do mundo dos mortos, a deusa de Helheim. Ué, uma ilusão, não tinha casa e agora apareceu uma casa. É uma casa de uma bruxa, né? Então, Angurboda, depende de onde você procurar, você vai encontrar pronúncias diferentes. É uma giganta com poderes de bruxa. Por favor, entre.
entre. Não se incomode em bater ou se anunciar. Angur Boda, eu viajei longe para te encontrar. Muita coragem sua vir desacompanhado. Onde está meu amante, a raposa negra que se esgueira entre meus lençóis? Nossa despedida foi amarga. Ele fez muitos inimigos entre os deuses. Meu Loki, é preciso se habituar com ele, mas pode ficar enjoativo. Eu não vigio o Loki. Eu vim para entender a magia dos Jotnar, o seu método para transportar a ruga de um corpo a outro. O hidromel. Você quer o hidromel. Hyrokin! Já passou da sua hora aqui faz tempo. Pois eu vou partir. Mas lembre-se do que eu falei, Angur Boda. Você vai concordar comigo um dia. Quem era a sua visita? Ela é poderosa e cruel e ninguém que seja da sua conta. O hidromel que ela mencionou. Onde encontro? Uma palavra descuidada. Esqueça o que ouviu. Não faça joguinhos comigo, bruxa. Você vende qualquer verdade pelo preço certo. Para quem tem condições de pagar. Tem uma raiz chamada de Garra de Hag. Ela cresce no fundo da cachoeira ao sul, na extremidade da floresta. Traga-me 3 raízes do lugar onde o musgo vermelho se alastra. Então nós falaremos do hidromel. Vou cobrar sua palavra. E é grande a casa de Angur Boda, não é? Bom, preciso encontrar e entrar na cachoeira. O que parece ser fácil, né? Não deve ser difícil encontrar uma cachoeira. E diversas cachoeiras nós encontramos e você passa pela água e encontra uma caverna. Tá, vou deixar aqui o texto. Quem quiser ler, pausa o vídeo. Eu não vou ficar lendo tudo aqui, só pausar o vídeo. Essa Hyrokin que apareceu aí, uma giganta... Na mitologia nórdica, nos Eddas, ela aparece como uma giganta mesmo. Ela aparece narrada na história da morte de Balder. Eu até acho que já falei sobre isso, né? Que foi previsto pela mãe... Foi previsto para a mãe, não pela mãe. Foi previsto para a mãe de Balder que seu filho Balder iria... Ou Baldur, dependendo de onde você encontrar a palavra. Foi previsto que ele iria morrer. E aí a mãe dele, Freya, saiu pedindo para todas as coisas do mundo para não machucarem o seu filho. Todas as coisas juraram não machucar o seu filho, menos o Visco. E aí, usando um Visco, Loki fez com que Baldur fosse morto. Então Loki foi responsável pela morte de Baldur. Bom, Baldur, como era Baldur, né, era um dos deuses principais da mitologia nórdica, ele foi colocado num barco para ser cremado e lançado no mar. Esse barco era o maior barco do mundo, era o maior navio do mundo. Então ninguém conseguia lançar esse navio no mar, nem o Thor. E aí eles chamaram justamente essa giganta, a Hyrokin. Essa giganta, ela chegou montada num lobo, e como rédeas e freios, ela usava serpentes. Ela chegou num lobo com víboras, né? E ela usou a sua força de giganta para empurrar o barco de Balder para o mar, para que ele fosse cremado. Então, é mais uma referência aqui à mitologia nórdica, como eu falei, do ponto de vista... histórico e mitológico, inclusive, a Ubisoft ela é bem precisa, só que ela faz uso de diversas licenças poéticas. Quando eu fiquei bêbado aí, pedra de sangue de Ymir, não é mais a lágrima de Ymir. Quando eu estava em Asgard, eu encontrava as lágrimas de Ymir, cristalizadas. Então você encontrava como uma pedra, como um cristal. Aqui é o sangue de Ymir que eu encontro, faz todo sentido de acordo com... a mitologia nórdica. Aqui eu não tenho o meu cavalo, aqui eu tenho esse alce chifrudão aí, que eu posso utilizá-lo, e ele tá meio estranho, eu não tô tendo dificuldade pra virar com ele. Que estranho que tá esse alce. Deixa eu ver, ó. Ele meio que não tá virando. Ixi, eu acho que deu uma bugada o meu alce aqui, não sei. Tô tentando virar com ele, ele não tá virando. Então, como eu disse, não se esqueça de deixar o like no vídeo, inscreva-se aqui no canal Consoles e Jogos Brasil, ou CJBR,
Lembrando que eu sou Léo, Engileu ou Leonardo, me chamam aqui das três maneiras. E ativa o sininho, não esqueça de deixar o sininho ativado para você ficar por dentro das novidades, tá? Todos os dias vídeos novos aqui no canal. Ah, uma chave aqui para eu coletar, que beleza, tem mais uma chave. Se você conseguir chegar até aqui, eu lhe deixei um presentinho para pegar sua passagem até Asgard. Rezo para que você consiga e também consiga a liberdade. Ou morre, as chaves do baú estão escondidas perto de você. Você precisará de ambas para abri-las. Os Jotunar estão vasculhando, legal. São duas chaves, eu preciso de ambas as chaves para abrir um baú. Provavelmente aquele douradinho que tá aparecendo ali no mapa, que vai ter com certeza sangue de Ymir. Como aconteceu em Asgard, tudo que eu encontrar de tesouro aqui vai ser um cristal de Ymir. Então pode ter toda a certeza do mundo aí que vai ser assim. Então essa Angu-Borda, como eu falei, ela existe, ela tem inclusive destaque na mitologia nórdica por ser amante do Loki. E por causa dos dois juntos, da união dessas duas figuras grotescas, nasceram aí três figuras ainda mais grotescas. Jormungandr aparece, tem muito destaque, Jormungandr, no PlayStation 4, muito destaque, tá? A serpente do mundo, a serpente que é tão grande que dá a volta... Eita, nós! Ó, mas eu não tava debaixo da madeira. Que sacanagem! Bom, vamos ressincronizar. Aqui é bem mais rapidinho, porque eu tô jogando agora no PlayStation 5. Eu mostrei o começo da série pra vocês no PlayStation 4. Quando você morria era muito mais demorado pra voltar. Agora eu tenho aqui o jogo em SSD, que é muito mais rápido que HD. Então, só pra deixar isso claro, da união de Angu-Borda e Loki nasceram Jormungandr, a serpente do mundo, a serpente de Midgard. O Lobo Fenrir, que aparece pequeno e vai crescendo aqui na história, nós já encontramos, inclusive eu lutei aqui com o Lobo Fenrir, e Hela. Hela é também um filho, uma filha, no caso, grotesca de Loki e Angu-Borda, porque ela nasceu metade ela é normal, tipo assim, a metade, vamos supor, a metade direita. Ela é como se ela fosse dividida no meio, na vertical. Então todo o seu lado direito, por exemplo, eu não lembro se é o lado direito ou esquerdo, mas todo o seu lado direito é normal, como uma mulher normal, e todo o lado esquerdo é putrefado, é destruído, como se ela tivesse morta. Por isso que ela foi mandada pra Helheim. Então Hela, até Helheim, vem de Hela, né? Você tem essa relação entre o nome Hela e Helheim. E ela foi mandada pra lá. Inclusive, é dito que Loki e Angu-Borda tiveram uma filha semi-morta. Semi-morta porque ela é metade morta. Metade dela é normal, viva. Metade dela é zoada, é morta. Tem que ter um jeito, gente, de eu estourar isso aqui, que eu preciso passar por aqui, né? Não é possível, tá? Jotunheim. Sempre a gente vê esses nomes na mitologia nórdica dos reinos, né? Jotunheim. Vanaheim, Alfheim, Svartalfheim, por exemplo. É normal terminar com Heim. Claro que tem Asgard, tem Midgard que não terminam, né? Com Heim. Mas esse Heim, de Jotunheim, significa reino. Então Jotunheim é o reino dos Jotuns, que são esses gigantes, que podem ser gigantes de gelo, podem ser gigantes de pedra, de rocha. Você encontra as duas coisas. Esses gigantes de gelo ou de pedra, eles são chamados de Jotun. Então Jotun refere-se a uma raça, não necessariamente eles aparecem como gigantes. Os Jotuns, eles costumam dar trabalho, tanto para os Asgardianos como para os humanos em Midgard. Lembrando que Midgard significa a terra do meio. Esse Gard, de Midgard, Gard inclusive é o que dá origem a Garden, em inglês, que é jardim, né? Então esse Gard, que dá origem a Garden e outras tantas palavras, esse Gard significa a terra. Então Midgard é a terra do meio, é onde nós vivemos e chama terra do meio porque tá ali no meio, tá ali na base da árvore do mundo, né? E Asgard é a terra dos Aesir, que tá no topo da árvore do mundo. No caso, Jotunheim tá pelas raízes, tá em uma das raízes da árvore do mundo. Tanto que se vocês olharem pra cima aqui, vocês já devem ter percebido, quando a gente chegou, que a gente percebe raízes da árvore do mundo. Então nós estamos aqui numa das raízes da árvore do mundo, tá? Jotunheim, inclusive, é o nome... Tem uma cadeia de montanhas lá na Noruega, lembrando que Eivor
É norueguesa? Ela é da Noruega? Mais uma pedra de sangue aqui. Existe uma cadeia de montanhas na Noruega que chama Jotunheim. Quer dizer, se você quiser, você pode ir para Jotunheim. Mais 2 pontos de habilidade. Eu não recomendo que você vá para Jotunheim. Por quê? Apesar das montanhas em Jotunheim não serem tão altas como o Monte Everest, por exemplo, ou mesmo como o Monte Fuji no Japão, que é bem maior, a montanha mais alta dessa cadeia de montanha chamada Jotunheim, na Noruega, a montanha mais alta tem 2,5 km, tá? Você fala, não é absurdamente alta. Sim, concordo. Só que você tem que pensar que no nível do mar, na Noruega, já é frio pra caramba. No nível do mar, já é frio pra caramba. Imagina 2,5 km de altura na Noruega. Então, assim, você encontra lá, normalmente, é normal você estar lá e você encontrar uma das menores temperaturas do planeta Terra. Você encontra em Jotunheim. Mas é legal de você ter essa oportunidade. Sai pra lá, javali. Os javalis aqui são todos assim, né? Metalizados. Eles são diferentes, inclusive o som de metal aqui, quando eu ataco ele, eu escuto esse som de metal. Então é legal que você tenha essa oportunidade aí de ir de verdade pra Jotunheim. Lembrando que Jotunheim não é só a cadeia de montanhas mais altas da Noruega, como é a cadeia montanhosa, como tem a montanha mais alta de toda a Escandinávia, tá? A Sandra deveria estar por aqui, mas não vejo sinal dela. Se eu procurar, talvez encontre uma forma de ver o invisível. Você vê, velha amiga? Esta terra esconde bem seus segredos, mas não há segredos para mim. Procurar musgo vermelho. Uma caverna sob o lago. Esta terra é selvagem, mas cheia de maravilhas. Grandes galinhas daí do Brasil estão em todo este. Deve ser a garra de reggae que Angor Boda comentou. O ar tem um cheiro estranho aqui. Uma raiz mal cheirosa. Deve ter mais por aqui. Muita luz aqui, aqui pelo jeito é a saída, né? Eu preciso encontrar 3 raízes. A raiz só cresce perto do musgo vermelho. Quando eu encontrei Jotuns em Asgard, sim, os Jotuns também ficam passeando lá por Asgard, esses lazarentos, né? Arrumando o problema pros Aesir, inclusive um tentou me enganar
um construtor, sorte que eu já conhecia, já tinha lido os Eddas em verso e prosa, e eu já sabia que aquele construtor ele ia me enganar, eu já sabia quem ele era, né? Então, quando eu matava um Yotun, ele não morria. Ele morre, mas ele se transforma num musgo vermelho no chão. Então, provavelmente, isso é produto aqui da morte dos Yotuns. Isso deve bastar para Angur Boda. Deve haver outro caminho para sair daqui. Achei excepcional a água da cachoeira ali dentro caindo, que você percebe pelo gráfico que a água é gelada. Incrível, né? Lembrando que eu estou jogando aqui no PlayStation 5. Eu tinha encontrado um lugar todo congelado, depois vocês viram que eu segui lá as fadinhas amarelinhas. Não são fadinhas, são resquícios de magia Yotun. E aí, o fedor desta raiz revira o meu estômago. Pelo jeito, essa raiz é fedorenta mesmo, né? E aí eu fui seguindo aquela magia e de repente eu encontrei a cachoeira. A cachoeira sempre esteve lá. Assim como a casa também de Angur Boda. Caramba, eu tenho uma dificuldade de falar. Os nomes nórdicos às vezes são os nomes muito complicados de você pronunciar, né? Então assim como a casa de Angur Boda, a cachoeira também estava oculta por uma magia. Então, pelo jeito, isso vai ser normal aqui no jogo. Muita coisa você não vai encontrar de cara porque vai ser ocultada por magia Yotun. Inclusive, eu estou aqui como Odin, eita, como Ravi, ele é chamado de Ravi, aqui é um dos nomes de Odin, né? Eu estou aqui como Odin para entender mais essa magia dos Yotuns. Então, pelo jeito, isso vai ser de praxe aqui porque já aconteceu, cheguei aqui agora há pouco, já aconteceu pelo menos duas vezes. Então fui encontrar coisas não estavam lá, essas coisas estavam mascaradas pela magia Yotun. Elas estão lá, não é que elas não estão lá, elas estão lá, mas eu não consigo enxergar. Não consigo enxergar justamente por essa máscara da magia Yotun. Ah, tá, é aqui mesmo que eu preciso vir. Mas aí já tá diferente, tá vendo, ó? Eu já não encontro mais onde que eu tenho que ir. Eu tenho que entender como é que funciona essa magia. Ah, traga as raízes. Ó, essa aí é a árvore onde era a casa da Lazarenta da Giganta. Que aqui ela não é tão giganta assim, né? Aqui ela é... Todos os gigantes que eu encontrei, todos os Yotuns que eu encontrei, porque encontrei vários em Asgard, todos eles eram altos. Mas gigante, gigante mesmo, em Asgard eu só encontrei o Lazarento do Construtor que tentou me enganar. Peraí. Muito estranho isso aqui. Deixa eu entender como é que esse negócio aqui funciona. Ué, eu tinha olhado daqui. Olha lá, aparece uma indicação verdinha, que é um ponto de interesse. Quando aparece aquele círculo verdinho, ele é um ponto de interesse. Significa que tem algo ali pra eu olhar. Só que eu fui lá, não tinha nada. Deixa eu ver, tem uma espécie de um monolito ou monólito, como eles falam aqui no jogo. Já aproveita esse tempo aí para clicar no botão compartilhar aí embaixo, compartilhe o vídeo do canal. Uma das coisas mais bacanas que você pode fazer para apoiar o trabalho do canal é apresentar o trabalho do canal para os seus amigos. Então não esqueça, clique aí no botão compartilhar ou copia o link do vídeo, manda no seu grupo de WhatsApp para os seus amigos, coloca lá no seu Twitter, no Facebook. Agradeço muito mesmo a todo mundo que está sempre apoiando o trabalho do canal, dando like, comentando, eu leio todos os comentários, compartilhando o vídeo, muito obrigado mesmo. Eu escuto uns barulhinhos assim, uma coisa meio estranha assim, que eu ainda não entendi direito como é que funciona esse mecanismo. Acho que faz parte do desafio de Jotunheim, faz parte eu entender como é que funciona essa magia aqui. Deixa eu ver se dá pra escalar essa bagaça aqui. Olha o estado dessa árvore. Diferente do que aconteceu no Assassin's Creed Odyssey, que eu, por exemplo, fui para os Campos Elíseos, e aí eu fui mesmo para os Campos Elíseos, eu vivenciei ali os Campos Elíseos,
Inclusive, eu fui para o mundo de Hades também, eu fui para o submundo. Eu estive lá, eu vivenciei aquilo, eu encontrei os deuses antigos ali, né? Pela aquela história, eu vivenciei aquilo lá. Aqui é diferente, aqui é uma ilusão. Eu estou dormindo lá na casa da Valka e eu estou sonhando com tudo isso aqui. Isso não está acontecendo de verdade. Então, por que que eu estou passando por tudo isso? Em tese, para obter informação, para obter conhecimento. Então, por isso que eu estou passando por tudo isso aqui. O que a gente está vendo nessa história? A gente está vendo a saga de Odin. A saga de Odin contra o seu destino. O destino de Odin é morrer no Ragnarok pelas garras do lobo Fenrir, e ele tá fazendo de tudo para obter mais conhecimento e impedir que essa tragédia aconteça. Ele quer continuar vivendo para sempre. Ele já sabe do destino dele. Ele sabe que ele vai morrer pelo lobo Fenrir e ele tá tentando impedir que isso aconteça. Que a gente vê que seria relativamente fácil ele impedir que isso aconteça. Ele teve chance de matar o lobo Fenrir, pequenininho, não quis matar. Ele teve várias oportunidades que o jogo dá até uma indicaçãozinha assim, é curioso. Quando eu entrei num. Ah, peraí. Era isso aqui. Ah, tem um lugar certo para você ir. Entendi. Tem um lugar certo para você ir. Peraí, não, não era isso aqui não. Era por aqui a entrada. Mas tinha surgido uma escada aqui. Peraí, deixa eu entender isso aqui. Tem algum lugar certo para você ir para que a ilusão se desfaça. Só que apareceu um lazarento do Inhotum. Não tem vegetação suficiente aqui pra eu me esconder, então vou ter que ir pra batalha mesmo. Não tem problema, vamos meter a porrada nesse lazarento. Pronto, já uma defesa perfeita. Um chute nos testículos, pisão na cabeça. Esse aqui já foi pro saco. Dois pisões na cabeça, se é que vocês me entendem, é claro. Deixa eu ver como é que funciona esta magia aqui. Então a magia é indicada justamente por essas luzinhas, parecem fadinhas aí, mas na verdade o que eu tô vendo é uma manifestação física da magia Yotun. Que estranho, gente. Você vê que. Eita, nós, fez o barulhinho, peraí. Ah, apareceu esse negócio do lado aqui, ó. Essa construçãozinha do lado. Ah, agora a escada tá aqui. Nem entendi direito o que eu fiz, mas pelo jeito deu certo. Eu fiz o que você pediu e você me prometeu sabedoria. Espere até ficar pronto. Pronto. Um elixir para preparar seu espírito. Como isso vai me trazer o hidromel? Vai abrir a sua mente para os segredos do mundo. Enquanto aguardamos, vamos falar de Asgard. Como ficaram suas defesas depois do último ataque? Nós ficamos enfraquecidos por causa de uma traição. Sem tempo para reconstruir, nós talvez não aguentemos outro ataque. Espera. Eu não quis dizer isso. Eu me sinto diferente. A garra de Hag meio que solta a língua. Bom, você disse que deseja o hidromel. Mas até que ponto? O quanto você sacrificaria para se livrar dos grilhões do destino? Você daria sua língua, sua mão, sua visão? Eu daria. Eu daria tudo isso. E até mais. Isso eu gostaria de ver. Loki, que artimanha é essa? Eu tirei sua força, Ravi, e vou tirar sua vida se suas respostas me desagradarem. Achou que eu não viria atrás de você depois do que fez com meu filho? Nosso filho. Fenrir,
Um nome que você já deve ter ouvido. Sim, na batalha derradeira, o Lobo Fenrir trará o meu fim. Agora que você sabe, agora que não pode enganar, diga-me o que você fará com ele! Eu quero matá-lo, mas não posso. Fiz um juramento a você, Loki, e não vou quebrá-lo. Não vou tirar a vida dele. Fenrir vai ficar preso até o dia da profecia, quando travaremos nossa luta no campo de batalha, como é o nosso destino. Então colocaremos amarras em você até esse dia, como fez com nosso filho. É olho por olho. Então ela te deixou viver. Você deve ter feito algo certo. Deixa eu te ajudar a descer daí. Não, não! Espera, espera, espera! Ah! Podia ter me abaixado devagar. Isso presume que eu me importo com seu conforto. Então por que me soltar? Pela mesma razão que te trouxe a Jotunheim. Você quer o hidromel e eu posso ajudar a obtê-lo. Deve ter um preço, imagino. Eu quero uma pequena amostra. O resto será seu. Justo? E eu tenho escolha? É claro que não tem. O hidromel está aos cuidados de Sutum e sua filha Gunwant. No cofre da casa deles, em Utgard. O cofre só é aberto em ocasiões de grandes banquetes, quando Sutum partilha a fartura da sua adega. E só um péssimo anfitrião não organizaria um banquete para um visitante distinto, como o superior de Asgard, digamos. Você não tem a cabeça de gado que eu temia. Por que quero hidromel? Meus motivos não são da sua conta, e os seus não são da minha. Você só deve obtê-lo. Tenho que levar um grande presente para ganhar a hospitalidade de Sutum. Aquele bêbado idiota do Aegir apostou e perdeu o caldeirão dele para o Sutum. Mas ele desapareceu a caminho de Utgard. Sutum ficaria muito grato se eu devolvesse o caldeirão para ele. Procure a árvore que exibe as cicatrizes das escamas da serpente do mundo. O caldeirão terá passado por lá. Você também pode levar um presente para Gunwod. Ela adoraria receber as joias guardadas na casa de Trim, no lago perto de Utgard. Vou me lembrar disso. Depois que conseguir o hidromel, me encontre no Poço de Mimir. Lá eu te mostro como se libertar do seu fim no Ragnarok. Devo procurar pelo caldeirão primeiro ou ir ao salão de Trim? Mais 2 pontinhos de habilidade, múltiplas missões aí obtidas, temos cogumelos. E Jotunheim aqui também. Espero que Odin agora tenha se tocado que toda vez que ele escuta um Jotun, ele se lasca, né? Então não é muito inteligente aí você ouvir um Jotun. Falando em Jotun, temos alguns Jotuns aqui. Claro, eu tô em Jotunheim, só o que eu vou encontrar aqui é Jotun. Pra todo lugar que eu olhar... Pra todo lugar que eu andar, eu vou encontrar Jotun. Bom, basicamente era isso que eu queria mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Não esqueça aí, deixa o seu like. Muito obrigado a todos que estão apoiando aqui o trabalho do canal. Eu, particularmente, tô achando excepcional. O jogo tá muito bom. Mas, particularmente, quando você faz essas viagens pros mundos da mitologia nórdica,
Aí, pelo menos na minha opinião, o jogo fica muito mais legal. Olha aí, vocês estão vendo as raízes de fundo, vocês viram ali as raízes da árvore do mundo. Então a gente vai ver essas raízes aí permeando praticamente todo mundo de Jotunheim. Então é isso aí, meus amigos, fico hoje por aqui. Desejo um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu, até mais, fui!